Pelo amor. Cadê a merda da chave? Velho, não tem nada por aqui. Esse jogo já tá me irritando. Ótimo. Mano, eu vou sair daqui. Não vou. Não vou mesmo. Até parece. Que eu vou sair daqui sem a chave. Quem disse que eu vou sair sem pegar a chave? Eu não vou mesmo. Chave do quarto 66. Não vou. Não vou. Não abre? Ah, fala sério, pai, a paciência. Que é isso? Isso é eu? O que é isso? Cara? Eu tô com medo. Eu tô com medo. Sério. Cadê a merda da chave? Eu quero ir embora. Sério, não tem chave aqui não. Eu não. Você está me tirando, né? Tá por ali? Esse barulho tá me irritando. Cara, eu odeio esse jogo. Que é isso? Quebre? Só de enfeite. Ah, pelo amor de Deus. Já fui por aqui, é por aqui. Meu bolso já tá doendo. Meia volta, meia volta. Meia volta. Pra onde agora? Claro que pra cá. Não, onde foi pra aqui? Então vou pra cá. Eu tô andando em círculo. Tô falando sério, tô andando em círculo. Pra cá? Pra cá. Não, pra cá não. E aquela chave? Eu me lembraria se estivesse aqui. Cadê? Cadê? Tem que estar aqui em algum lugar. Tem que estar aqui em algum lugar. Chave não some assim do nada. Porque tem 2466. É sério, eu não tô gostando disso. Não tô gostando. Não quer descobrir que tem no quarto 66? Quem disse que eu não quero descobrir o que tem lá? Até parece que o Harry pra mim pegar já daqui a 5 minutos. Ai, paciência, já paciência. Controle ruim também. Então, acho que eu não fui pra cá.
Depois de um ano, enfim, eu encontrei a chave 66, 111, 113, 127, 66, tá por aqui, 107. Pelo amor.